Olá, amigos do Manto Juventino. O Juventus enfrenta o Sport Clube São Bernardo na quarta rodada da Copa Paulista 2024, neste ano do centenário. O São Bernardo foi fundado em 3 de fevereiro de 1928 e suas cores são preto e branco. O mascote do clube é um cão da raça São Bernardo. Para esta partida, o professor Marcel Barbosa poderá contar com todo o elenco. O meio atacante Cezinha cumpriu a suspensão automática na última partida e tem condições de jogo. Está havendo uma grande movimentação no elenco juventino. Os jogadores Léo Mago e João Lucas, que haviam feito a pré-temporada, saíram logo após a primeira rodada. O volante Henrique, que havia participado das 3 primeiras rodadas, deixou o clube nesta semana. O meia Lucena foi apresentado na sexta-feira. É oriundo do Avenida do Rio Grande do Sul. O meia Vitor Martins foi promovido da categoria de base. Chegou ao clube em 2023, vindo do Flamengo de Guarulhos. O São Bernardo vem em busca de reabilitação. Foi derrotado por 2-0 pela Portuguesa, mesmo sendo mandante da partida. Atualmente utiliza o Estádio Municipal Antônio Soares de Oliveira, em Guarulhos. O São Bernardo ocupa a lanterna do grupo, com 1 ponto conquistado em 9 possíveis, um aproveitamento de 11,11%, 2 gols marcados, 5 gols sofridos, saldo negativo de 3 gols. O Juventus chega embalado para esta partida, após a primeira vitória, 1-0 sobre o Oeste, em Santana do Parnaíba, gol do zagueiro Renan. O Juventus ocupa a terceira colocação no grupo, com 5 pontos conquistados em 9 possíveis, com aproveitamento de 55,56%, 4 gols marcados, 3 gols sofridos, saldo positivo de 1 gol. Juventus e São Bernardo já se enfrentaram 3 vezes. 3 vitórias grenais, 0 empates, 0 derrotas. 100% de aproveitamento. 4 gols marcados, 1 gol sofrido, saldo positivo de 3 gols. A primeira partida ocorreu no dia 15 de maio de 2021. Vitória grenal por 2-1, na Javari, pelo Campeonato Paulista Série A2. A última partida ocorreu no dia 7 de agosto de 2022. Vitória juventina por 1-0 na Javari, pela Copa Paulista. Neste dia, o Juventus foi a campo com André Dias, Isaac, Ricardo, Guilherme Matis e João Vitor, Betinho, Alisson e Guilherme Lobo, Grafite, Carlinhos e Chuck. O professor Marcel Barbosa teve no banco de reservas Cauã França, Cícero, Atirson, Dudu, Eduardo, Gustavo Ota, Bandeira, Matheus Lu, Oliveira, Gustavo, Lucas Gomes e Alisson. O gol moquense foi marcado por Eduardo. O meio atacante Masson e o técnico Marcel Barbosa estiveram presentes em todos os confrontos. O Juventus nunca venceu por mais de 1 gol de diferença e nunca foi derrotado. Em Copas Paulistas, Juventus e São Bernardo já se enfrentaram 2 vezes. 2 vitórias grenais, 0 empates e 0 derrotas. 100% de aproveitamento. 2 gols marcados, 0 gols sofridos, saldo positivo de 2 gols. A primeira partida ocorreu no dia 3 de julho de 2022, vitória juventina por 1-0 em São Bernardo. A última partida ocorreu no dia 7 de agosto de 2022, vitória moquense por 1-0 na Javari. O Juventus nunca venceu por mais de 1 gol e nunca foi derrotado. Agradecemos a colaboração dos amigos da Setor 2, Paulo Sintra e Max Figueiredo, na execução desse vídeo.
Compartilhem, curtam e nos sigam nas redes sociais. Até a próxima!